Então vamos lá, pessoal. Vou mostrar para vocês aqui, ó, o grande problema quando a gente sai do mundo das coisas originais e vem para o mundo das coisas paralelas. Só para vocês terem noção do que nós estamos falando. Lembra que aqui é nítido que o comando virou a chaveta aqui atrás, ó. Deixa eu só pôr uma posição aqui, ó. Vou pegar aqui, ó, o comando de escape e admissão aqui, ó. Segundo câmbio de admissão, ó. Vou pôr de lado, ó, igual tá aquele, ó. Câmbio virado para cá. Só para vocês terem noção, filma aqui, Claudinho. Vou pôr, é bem esculachado mesmo, porque é tão fora que chega a dar até nojo, ó. Vou pôr aqui, ó, o câmbio virado pro lado, ó. Só para você ver, ó. Só para você ter ideia, esse dente aqui, ó, né? No caso, esse dentão aqui, ó, ele devia estar aqui em cima, ó, igual esse, tá vendo? Você vê o tanto que tá fora. Filma aqui de frente, velho. Isso, ó. Só para você ver, ó, esse dentão, no caso, desculpa, né? Esse dentão, ó, teria que fazer uma volta inteira para parar na mesma posição desse daqui. Beleza? Mas eu quero mostrar para vocês o fim da picada de um comando paralelo, tá? A gente não vai falar nome, tá? Só para vocês terem noção, mas esse aqui é um original GM. Depois a gente vai montar aquilo ali e fazer as medidas. Então, isso aqui girou, realmente está fora. Só que lembra que eu peguei e falei para vocês, meu, esse comando aqui tá torto no quarto cilindro, no escape do 4 e na admissão do 3. Realmente a gente constatou que no escape do 4 ele tá 7 graus fora, tá? E aí eu não gravei o vídeo porque eu falei, ah, como o escape tá fora, a admissão também vai estar. Tá. Só que esse comando ele é rígido, não filma muito de perto para não pegar nome. Esse comando é rígido, então não tem como esse comando torcer. Esse comando ele foi usinado errado, tá? Além de ele ser essa peça aqui ter sido montada errada, ele foi usinado errado, tá? De forma incorreta. Então a gente tem dois problemas: tem o comando montado errado, essa peça aqui ela foi prensada aqui de forma errônea. Além de ela ser prensada de forma errônea, o comando foi usado errado. Só para vocês terem noção, tá? Eu vou aqui no, na admissão do 1, vai. Vou aqui na admissão do 1, ó. Vou na admissão do 1 aqui. Só vou fazer um exemplo para vocês verem. Vou baixar aqui, ó. Vou zerar aqui o meu relógio, porque zerando aqui eu consigo achar a altura, né? Se eu tivesse a régua aqui, seria mais fácil, mas a régua está emprestada, eu estou fazendo manualmente, né? Então eu vou deixar aqui no 180 aqui, certo? Que é o cucame totalmente para baixo e vou zerar aqui, tá? Não vai ser a precisão do mundo, olha lá, mas eu não tenho movimento, ó, eu estou no máximo dele, estou zerado, beleza? Estou zerado, vou girar o comando no sentido horário, né? O sentido de giro do motor e vou até o máximo dele aqui, ó. Olha lá, achei o máximo. Então, só mostrar para vocês ali, ó. Eu tava com ele em 0 e no 3. Então, vamos lá. 3, vamos começar a girar. 4, 5, 6, 7, 8. Então, 8, eu tenho 5 de levante. 5. Aí, mais um pouquinho. Olha lá, 5. Vamos achar lá onde ele para, o balanço, ó. Pronto. 5,3, tá anotado aqui, ó. 5,03, eu anotei aqui no comando aqui, ó. 5,03. Então eu tenho 5,03 de levante, 0 graus. Beleza? Qual que é o próximo amiguinho dele? O 3. Vamos lá para o 3. Então a gente vem aqui, ó. 1, 2, 3. Vamos aqui, ó. Admissão do 3. Só para vocês verem como é o cúmulo da usinagem. É tão ruim a usinagem desses comandos paralelos que eles erram no lobby center, na altura do lobby center, eles erram na posição angular do lobby center. Cara, eles têm um bagulho pronto, é só copiar. E os caras não conseguem copiar. Chega a ser ridículo. Ridículo, tá? Eu vou ter maior prazer em medir o comando novo pra gente ver. Então, beleza. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou zerar ele aqui de novo, né? Ó. Eu vou zerar ele de novo aqui. Vou deixar aqui no 270, o lobby totalmente para baixo, tá? Vou zerar ele de novo aqui, né?
É, com a régua seria bem mais prático para mim, mas a régua não tá aqui no momento. Então a gente vai zerar esse cara aqui. A régua é só praticidade, tá? Zero. Beleza? Zero. Girar no sentido horário de novo, né? E vou achar o lobby center máximo dele. Ah, vamos lá? Olha lá. 4 ponto. Opa! Olha lá. Ó. Vê se esse comando tá mal. Isso aqui chega a ser escandaloso, pessoal. Isso aqui. Olha lá, ó. Nesse comando, ó, 90. Tá vendo, ó? Ele acertou o ângulo. A usinagem com relação ao ângulo, ele acertou. Só que ele acertou o ângulo. Só que com relação ao primeiro, eu tenho 5,03 de levante. Aqui eu tenho 4,90. Eu tenho 13 centésimos de diferença de uma válvula para outra. Por isso que deu fora. Essa válvula, por isso que tem aquele repique no desenho que vocês viram no vídeo. Vocês entenderam da onde vêm os problemas dos nossos comandos? Da onde vem o grande problema? Vamos continuar a medição? 1, 3, 4. Vamos para a admissão do 4 aqui agora. Né? Deixa eu colocar aqui na posição. Vamos para a admissão do 4. Eu vou colocar ele para baixo aqui. Deixa eu acertar o zero aqui. Isso. Zerinho. Deixa eu zerar o bichinho aqui. Pronto, zero. Não tem o movimento do ponteiro. E tenho 13 de pré-carga. Vamos fazer o levante desse cara aqui. Vamos lá. Vamos lá. Bora. 4, 5, 6, 7, 8. Aí, pai. Oito, nove, dois. 180 graus, ó. No esca na admissão, a gente não tem nada fora nos ângulos. Mas em compensação, 592, ó. Com relação ao primeiro, que tinha 504, aqui eu tenho 492. Deixa eu só escrever direito aqui. 492. Eu vou bolar uma tabelinha de preencher isso aqui. 492. 492. 492. Angularmente está correto, mas no lobby center, na abertura, está abrindo menos. Depois do 3, do 4, a gente vai para o 2. Vamos lá para o 2. Vamos descer ele para baixo aqui, né? Vamos estar lá no, na pré-carga do 3. Zerou o cara. Acho que é isso aqui no 90. Zero, cara. Pronto. Vamos subir o bicho. Opa. Vamos subir o bicho? Vamos. Vamos lá. Subimos. Cara, chega a ser ridículo, pessoal. Isso aqui chega a ser ridículo. Aqui eu tenho 509. 5 09 de levante. Eu já conferi o empeno, tá? O empeno desse cara tá 03. Então, com relação daqui para cá, a gente tem que fazer uma conta de 03. Mas até que a conta é ridículo. Se esse aqui deu 4,90 e esse 509, esse com relação a esse tirando 3, ainda tem quase 20 centésimos. E ó, 270. Beleza? A gente vai fazer o escape agora aqui rapidinho. Eu vou zerar aqui o escape aqui a gente faz conta, né? Para não ter que mexer no disco, para não perder tempo, eu vou zerar aqui ele, ó. Para a gente não perder tempo, eu vou zerar esse cara aqui. Pera aí que eu vou só enfiar a cara. Zerado. Então, ó, pra gente usar aqui, ó, eu vou zerar aqui no verde, aqui, ó, no 240, aqui. É errado fazer isso, tá, pessoal? O certo seria eu girar o disco até o zero. Eu vou usar o 240. Aí a gente vai fazendo conta. Se aí é o 240, mais 90 graus, daria quanto? Mais 90 graus, né, ó?
240 que eu zerei aí. Para não ter que mexer no disco, para o vídeo não ficar longo, ó. 240 mais 90 graus vai dar 330. Certo? 330. Então, para esse comando com relação ao 3, tem que dar no 330, né? Então, a gente tem aqui, ó, 504, ó, que eu anotei da outra vez, 504 de levante. Tá vendo? 504. Agora vai lá pro 3. 1, 2, 3. No escape do 3 aqui. No escape do 3 a gente deu problema. Então a gente desce aqui pro 0, né? Vamos achar nosso zerinho aqui. Aí. Vamos zerar lá. 3, bateu no 3 de pré-carga. Então, sinal que a gente acertou a posição. Olha lá. Zerinho. Beleza. Zerinho. Então, eu vou girar. A gente vai ter que ter, né? Vamos achar nosso zero aqui. Pronto. Aqui eu tenho 5,06. 5,06. 330. Ó, 330. Beleza? Então, esse comando com relação a esse. Aqui deu 0,6, aqui deu 0,7. Tá bom, 0,5, tá usinado ruim, tá? Mas vamos na margem de erro que tá bom. A admissão que tá excomunal, além do câmbio aqui, tá montado errado. 1, 3, 4. Então, do 330 mais 90 graus. Então, 330 mais 90, 420. Então, eu vou tirar aqui, ó, e vou pro escape do 4. Tudo isso eu tô fazendo, pessoal, só pra... Ai, meu Deus. Só pra gente não mexer no relógio. Tá? Pra economizar tempo. Tá certo? Então eu vou descer pro zero aqui embaixo. Minha pré-carga manteve-se em 3. Então, sinal que eu não tô tão fora assim. Vou zerar aqui. Né? Vou zerar aqui. Pronto. Zerei. E vou girar o cara. Vamos girar o cara aqui. Vamos girar, vamos girar, vamos girar. Opa! Ah, a usinagem, que beleza. Isso é uma usinagem do cão, rapaz. Aqui já deu 4,94. De 5,04 para 4,94. Praticamente 10. E a gente teve aí, ó. É 420. Ah, fudeu. Ah, tá. Então, peraí. Um, três, quatro. Por que que deu 300, pessoal? Onde que eu errei a conta, hein? Eu não tô no escape? Então, peraí. Peraí. 330, né? Menos 90. 240. Ai, pessoal, eu não sei que conta, que cacete que eu fiz errado, não. Porque eu usei a... Eu não sei que conta que deu errado, não. Por isso que acho que tem que zerar mesmo, né? Mas por que que na primeira vez? Porque... Ah, tá. Pera aí, pessoal. Até... Não vai até 420. É só 360. Então, pera aí. Pera aí. 420. 360, né? 360. Para 420, 360 menos... A gente fica acostumado com a régua de 320 graus. 60, pô. Então tem que andar até 60 lá, ó. Até 60. Ô, glória a Deus, lembrei. Desculpa aí, pessoal. 60. Então, pra você ter ideia, os meus comandos com relação ao ângulo de abertura, ele não tá torcido. Ele tá até retificado direito. Todas aquelas falhas que a gente viu no transdutor de diferença de ângulo. Está diretamente relacionado com a abertura. Válvula abrindo antes do que a outra. Então, por isso que nós temos problema. Ó. Essa válvula, ó, A1, abriu com 5,03, 0,4. A3, abriu com 5,09. Já a 4, abriu com 4,90. 10, olha quanto tempo ela...
Ela abriu mais rápido porque ela abriu menos e fechou muito mais rápido porque ela abriu menos e fechou muito mais rápido. Então por isso que ela movimenta o ângulo. Olha onde entra a análise do transdutor com a análise do comando de válvulas, tá? Só para encerrar agora, 60 mais 90, 180, né? Não. 150. É isso? Isso mesmo. 60 mais 90, 150. 150. 1, 3, 4, 2. Vamos lá para o nosso 2. Perdi o bumbum. Vamos lá para o nosso escape do 2. Vamos ver o que, que o nosso escape do 2 está fazendo. Vamos pôr para baixo aqui. Minha pré-carga continua com 3. Belezinha. Minha pré-carga continua com 3. Zeradinho. Então vamos girar e vamos achar o máximo aqui. Ó, 4,92. Pronto, coisa boa de Deus. É uma usinagem das melhores que eu já vi na minha vida. Ó. Olha lá, 150. Show de bola. Usinagem do comando, nota. Não, é. Ângulo do comando, nota 10. Usinagem do comando, menos 10. Então é zero para tudo. Beleza, pessoal? Isso é o legal de você poder ter o equipamento, né? Para poder provar as análises e entender o conceito de análise, o conceito de diagnóstico. Você fazer o diagnóstico e poder provar todas as variantes, isso é uma coisa muito bacana, tá certo? Eu vou mandar o comando novo ali, vamos fazer algumas conferências no comando novo. Um beijo do gordo, tamo junto, tchau, até mais e fui! Ó, pessoal, de coração mesmo, eu recomendo que vocês não comprem essa ferramenta, porque vocês vão pegar raiva de como é ruim as merdas que existem. Que é o comando original, a gente fez o escape primeiro. Só pra vocês terem noção. Empenamento 0, 1 de empenamento. Ridículo. 5, 6, 5, 8, 5, 7, 5, 8. Deixa até escrito aqui, ó. 5, 8, 5, 7, 5, 8 e 5, 6. Quanto ao ângulo, nada fora. Vamos fazer a admissão agora. Aí a gente vai usar aquele mesmo procedimento para não ter que mexer. Esse negócio é chato porque ele não tem um limitador do comando aqui. Então eu tenho que ficar sempre de olho aqui para não bater aqui no relógio, tá? Então a gente vai zerar ele aqui, ó, deixar o lobby center aqui dele. Vamos zerar aqui. Parou. A gente vai usar o zero aqui, ó, 120, tá? A gente vai usar o 120. A gente vai usar o 120 para a gente não ter que mexer no disco, beleza? Para economizar tempo. Certo seria zerar o disco. Então eu vou descer aqui, ó, né? Eu vou descer aqui. 120 tá lá, então vamos pôr pra cima, lobby pra baixo. Vamos achar aqui o zero aqui agora. Isso. Eu vou achar o zero aqui. Vamos ajustar a pré-carga com 3, pra ficar sempre padrão. Pré-carga de 3. Pré-carga de 3. Certo? Vamos achar o zero aqui do menino. Zero, beleza? Então vamos subir ele aqui até o topo aqui. Vamos achar o zero aqui. Achei o zero. Vamos zerar agora. Assar como referência aqui nosso 120. Pronto. Na cara da cachorra. 120. E esse deu aqui exatamente 509. 509.
59. Beleza? Beleza. Dois, três. Três. Então, 120 com 90. 120 com 90. 210, né? 210. Vamos achar o nosso zero aqui, né? Vamos achar nosso zero aqui. Nossa pré-carga aqui continua com 3. Nossa pré-carga com 3. O lobby para baixo. Vamos zerar o menino aqui. Zerado. Certo. Zerado. Vamos girar. Vamos achar o nosso topo aqui. Opa! Zero. 210. 210, 210, 210. E 509. 509. 59. 1, 3, vamos pro 4. Para nossa admissão do 4 aqui. Pegou lugar nenhum? Não. Admissão do 4. Vamos pôr para baixo aqui. A nossa pré-carga ali permanece em 3. Vamos zerar o menino aqui. Zerado. Zerado. Vamos achar o. Ah, peraí. Era quanto? 210 mais 90? 300. Então vamos lá. Vamos achar o topo aqui. Trezentos, que nojo. Trezentos com 507. 5 e 7. 1, 3, 4, 2. 390. Só vai até 360. Então, 390. 30. Tem que dar 30. Vamos achar nosso zero aqui. Nossa pré-carga permanece em 3. Nosso zero, nada de zero. Vamos lá, lobby máximo. Vamos ver. Pronto, 30. E deu exatamente 506. 5 e 6. Tá aí, pessoal. Chega a ser ridículo. Ridículo. 30 graus, né? Porque só vai até 360, com mais. Deu 390, 30 graus. Só para vocês terem noção, ó. Escape: 506, 508, 507 e 508. Admissão 506, perdão, 506, 508, 507, opa. E 507. Então, basicamente, pessoal, a gente tem perfeição. Tá bem, né? Olha a marca do menino, né? GM, né? Na caixa GM, mas a gente sabe que a GM não fabrica nada, né? Tá aí, ó. 1.0, né? 1.0 Mali. F. Aqui tem bala na agulha, né, pessoal? Aqui tem bala na agulha. Então tá aí. Só para vocês terem noção do nível de perfeição de um comando original, né? Porque da ferramenta, né? Tudo muda.
Quem sabe, eu sei que vocês vão perguntar, isso aqui é a ferramentinha do Júlio, padronize, né, ó, da Solutio, tá vendo aí? Deixa eu ver se foca. Olha lá. Telefone, como que lê o telefone no caralho desse aqui? Peraí. 51 99 720 6129, tá? Só falar com o Júlio, tá bom? Só falar com o Júlio. Se esquecer o nome do Júlio, é só chamar ele de Tommy Gretti. Tommy Gretti. É a Tommy Gretti. Ele sabe que é ele. Tá aí. A perfeição, né? Show de bola. Provamos, encontramos no osciloscópio os defeitos, mostramos na bancada os defeitos, todos os possíveis defeitos, né? O Kami aqui bem fora. Tá aí. Espero que você tenha gostado do vídeo. Um beijo do gordo, né? Ai que tudo. Tchau. Então vamos lá, pessoal. Tá aqui, ó, o prisma. Já rodamos com ele, pode filmar aqui, né? Não parece mais nem aquela carniça que nós estava mexendo, né? Água com aditivo original, acedelco, no nível bonitinho, né? Comando original, aquele talento, naquele top, correia. A maioria das peças dele estão todas aqui guardadas. Filtro de ar-condicionado puro barro, correia dentada, esticador, válvula termostática, filtro de combustível, óleo, filtro de óleo, a coisa toda. Terminados o processo, a gente vai conferir. Estamos com o autoscope aqui, né? O que acontece? No autoscope aqui, ó, deixa eu dar a partida. Ó, peraí. Eu acho ele perfeito pra esse boi. É uma droga, tem que parar. Ele tem tá ruim pra pegar, tá pegando mais que a coronavírus. Então, marcha lenta aí, o que que eu tenho? No canal 1, que é o 5 lá no osciloscópio, eu tenho aqui, ó, o CKP, tá? Que é o sensor de rotação. No 2 aqui, ó, que é meu canal 7 lá, ó, eu tenho meu sincronismo. Aqui, ó, esse amarelo aqui, tá vendo esse amarelinho aqui? É meu sincronismo. Tá vendo? Tá aqui, ó, ligado no cabo 1. No meu canal 3 aqui, ó, eu tenho meu sensor de fase, que é lá no 1, lá no canal 3, mas é uma entrada do osciloscópio. Eu tenho meu sensor de fase aqui, que ele tá trigando somente aqui, ó. Então você não vê o resto do quadrado. Beleza? No nosso canal 4, se tivesse dois sensor de fase, nós usaria. Mas como só tem um, nós vamos desligar ele. Beleza? Eu vou pôr para gravar aqui, ó. A partir desse momento ele tá gravando todas essas imagens. Vem aqui, Pedro. Eu vou fazer um teste simples aqui de eficiência. Porque a partir desse diagnóstico a gente toma um rumo no processo, né? Isso quando a gente tem um defeito do carro, que não tem mais defeito. Então o que eu vou fazer, ó? Tá gravando lá. Eu vou acelerar um pouquinho, que é aquele momento, se eu pegar alguma falha, eu já pego aqui, ó, nessa aceleração. Vou acelerar um pouquinho mais, 2.000 RPM. Às vezes ele não pega essa palhação, mas pega um pouquinho mais. Na terceira tentativa, eu vou segurar aqui entre 2.500 e 3.000 RPM durante alguns segundos. Vou soltar. Vou dar uma acelerada topo lá, ó. Deixar cair. Marcha lenta. E vou dar um tuchão agora e desligar. Manter acelerado. Ele vai fazer uma prévia análise. Como que o software faz toda essa análise? O software faz exatamente o que o sistema de injeção faz. Vou pausar aqui, ó. Vou vir aqui falar para ele que eu quero um CSS e vou dar play. Vou falar para ele que um, ó, é o CKP. Que o 2 é o sincronismo, que o sensor de fase aqui, ó, é o 3. Ele é um motor de 4 tempos gasolina, ordem de ignição 1342, sincronismo pelo cilindro 1 e o avanço de ignição em torno de 10, que é um padrão que a gente acaba deixando aqui, ó. Ele vai começar a calcular aí e fazer o software. Aqui é tudo é o software que está calculando. O que o software faz, pessoal? O software faz exatamente o que o sistema de injeção faz para detectar um misfire. Ele pega o sensor de velocidade, a rotação,
e pega a frequência e a velocidade do sensor de rotação com o trig na ignição do 1. E ele começa a fazer a conta e, na maioria dos casos, a gente tem um bom resultado, né, nesse sistema. Então, o que, que a gente tem aqui, ó? Basicamente, aqui, ó, a gente tem a velocidade, aqui é a RPM, tudo está escrito aqui, tá, ó. O branquinho é RPM. O pretinho aqui, ó, é RPM detalhada, que é esse aqui, ó. O vermelho é o cilindro 1, o 3 é o cilindro amarelo, o 4 é o cilindro verde e o 2 é o cilindro 1. O marronzinho é o avanço, tá? Relacionado com o PMS, aquele avanço que a gente colocou em graus. E verde é a escala. Então aqui o que aconteceu, ó? Aqui basicamente, ó, marcha lenta, eu tenho todos os cilindros na mesma velocidade. Eu tenho um pouquinho diferente, mas a gente não pode levar em consideração, porque apesar desse cilindro ter cabo de vela, seria ideal eu estar com a pinça coupe aqui, só que aí eu teria que ficar segurando aqui, eu não quis, né? Mas no geral eu tenho o cilindro 1 aqui bem próximo do ideal. Nas acelerações aqui, ó, em baixa rotação, eu não tive nenhuma perca de cilindro. Na aceleração rápida eu também não tive nenhuma perca de cilindro. Durante a marcha lenta também não tive. Durante a estabilidade em torno de 3.000 RPM aqui, mais ou menos, eu não tive nenhuma perca de cilindro. Todos ficaram bem bacana, né? Depois eu acelerei e tirei o pé, né? Tivemos um pico aqui nesse cilindro verde aqui, ó, né? Que o cilindro 4, mas também só foi ele, só. Não pode nem considerar. Provavelmente como ele deu no topo, foi a hora que eu tirei o pé, né? Depois eu mantive a aceleração, a marcha lenta, e depois eu tive essa fase aqui. O que que é essa fase? Quando eu misericórdia, que eu acelerei e tirei o pé e desliguei o contato, né? E eu tive a compressão relativa. Vocês podem ver, ó, que basicamente eu não tive nenhuma perca. Tive uma perquinha aqui no cilindro 1, mas a gente não leva nem em consideração, que é tão pouco que não pode nem considerar um defeito, se a gente for ver perto daquilo que a gente tinha. Existem algumas outras análises, né? O cilindro 1 coincide com 16 dentes, que a gente sabe que realmente é verdade, né? E se você contar lá os dentes quando esse carro estiver em ponto morto, quando você for trocar a correia, tem a curiosidade de contar os dentes, você vai ter que vai dar entre 16 e 17 dentes. Né? Você pode ver que ele deu 16, 19, mais ou menos aqui. Avanço. Aqui é o avanço de ignição, né? Que foi calculado, que é aquele verdinho lá que a gente tem aqui, ó. Né? Deu avanço. Que tem aqui. Né? A gente teve um gráfico bem bom. O que é o ideal, né? Lógico que não vou cair em detalhes para explicar, mas quando na marcha lenta, enquanto ele estiver mais junto, é melhor. E na aceleração, enquanto ele estiver mais separado, melhor. Porque é a hora que ele avança. Tá? Isso seria o ideal. Eu não vou entrar em detalhes aqui. E aqui é o gráfico de fase. Isso aqui é interessante quando você tem. A gente está esperando pegar um com a engrenagem quebrada para a gente ver se a gente consegue pegar por aqui. Mas aqui você pega a variação do avanço de acordo com o da polia variável, beleza? Voltando lá pro sinal lá, né? Se a gente vir aqui no nosso zoom aqui. Pronto. Boa, cara. Com certeza bem melhor do que o anterior. Né? Ficou bem mais potente. Opa, vamos voltar aqui um pouquinho, ó. Parece que foi foi muito. É, parece que foi feito. Então agora, ó, basicamente, né, ó, eu tenho aquilo que o doutor Iê me falou, dentão, dentão, dentinho, dentinho, né? Vamos abrir o doutor Iê pra gente conferir isso aí. Espaço no banco de trás desse Cadillac 49, Kill John tem liberdade para fazer uma caixa de som customizada única. O que eu vou fazer é pegar esse... Vamos abrir o doutor Iê aqui que a gente já confirma esse sistema aqui direitinho. Vamos ver aqui o último... Ai, meu pai. Últimos acessos. Aqui é 1.0 Chevrolet Prisma. Está aqui o acesso. Elétrica, oscilogramas e testes, sincronismo do motor, fase e rotação. Aqui o doutor ia falar pra gente, né? Ó. Vamos lá. É lá, ó. Ele pega aqui, ó, na imagem grande, ó.
Olha lá, dentinho, dentinho, dentão e dentão. Então você já vê que o risco, ó, tá entre os dois dentão. Então se eu vim aqui, ó, dentinho, dentinho, dentão e dentão, ó, ele tá pegando esse ponto aqui como referência, ó. O doutor Iê pegou esse ponto aqui como referência. Aqui, não, aqui, vamos melhor daqui, ó. Ele pegou esse ponto aqui, ó. Exatamente em meio esse ponto aqui, ó. Vamos dar um zoom maior aqui, ó. Pronto, dentão, dentão, dentinho seria o outro dentinho. Então o doutor Iê pegou exatamente esse ponto aqui, ó. Entre os dois dentes. Beleza? Se a gente for dando zoom aqui, ó. Se a gente for passando a imagem aqui, ó. Aí o doutor Iê fala aqui, ó. Pra nós, ó. Que deu basicamente, ó. Terceiro dente, ó. No início do terceiro dente. Se a gente voltar aqui, né, nosso zoom aqui, ó. Pet bobo. É aqui mesmo. É. Olha lá, ó. O nosso aqui ficou mais ou menos entre o segundo. Oh, meu pai. Pera aí, pessoal. Volta. Vou voltar aqui que eu já perdi até onde era pra ler o negócio. Olha lá. Dentinho, dentinho, dentão. Aqui. Vamos passar ele pra cá. Olha lá. Pronto, vamos subir o 3 aqui, ó. Lá. Pra cruzar, ó. Olha lá o nosso onde tem, ó. Primeiro, segundo, entre... Nós temos entre o segundo e o terceiro dente, tá? Basicamente, o nosso deu um pelinho. Veio aqui, Pedro, ó, o do doutor Iê, ó, deu na entrada do terceiro dente. O nosso deu aonde? No meio aqui, ó. Basicamente, ó, o nosso deu aqui no meio, ó. Tá vendo? No meio do terceiro dente. Então, basicamente, a gente não pode considerar, por quê? Porque o módulo só vê 6 em 6 graus. Ele só vê dente por dente. Um dente, dois dentes, três dentes, entendeu? Então, aqui a gente tem... meio dente, então não tem como você pôr o carro meio dente fora do ponto. Você põe um dente, ou você põe dois dentes, ou você põe menos um dente, ou menos dois dentes. Tem como você pôr meio dente, beleza? Então, basicamente, pessoal, a gente tem o que aqui? A gente tem um carro no sincronismo, como a gente esperava que ele estaria, né? Basicamente, no terceiro dente, tá? Uma eficiência do motor. Em gráficos aqui, ó. Eficiência. Basicamente perfeita, tá? Não temos praticamente nenhuma perca em nenhum dos cilindros, tá bom? E tem uma coisa legal também aqui, que é a compressão relativa que esse sistema nos promove, né? Se a gente vir aqui, ó. Vamos lá. Quando a gente junta a carroceria, aqui. Assim, a gente praticamente ganha o dia. Se a gente vir aqui, ó, vamos aproveitar que a gente tá aqui. Arquivo. Esse tá sem salvar arquivo. Vamos pôr aqui, ó. Vamos pôr aqui, deixar salvo. Prisma. Depois que trocou o comando. Prisma depois que trocou o comando. Beleza? Vamos deixar salvo esse arquivo aqui, que é bom para a instrução no curso. Beleza? Existe um processo bem bacana aqui, que é o processo de teste de compressão. É um teste de compressão bem bacana. Por questões de cópia, né? Que como esse programa foi copiado, a gente sabe, já conhece de longa data a história. O teste de compressão desse sistema, ele é bem legal, porque ele exige que você precise dessa chavinha aqui, ó. Então deixa que a gente se preocupa por você. Na 1, 2, 3, a gente cuida de tudo que você precisa para programar a sua viagem no Brasil. Vai precisar disso daqui, tá vendo, ó? Que é o corte. Tem um nome legal estranho aqui, só que eu esqueci. O que é isso daqui, ó? Isso aqui, você vai tirar o fusível da ignição, né? E vai colocar isso aqui. Ele tem um nome bacana lá, o Diogo sabe o nome desse trem aqui, eu esqueci. Né? O meu teste ia ser muito mais legal se eu tivesse a pinça, né? De 600, mas o Diogo fez favor de não me mandar. Mas tá bom, eu vou usar do pico. O que é isso aqui, ó? Você segura isso aqui, ó.
desligado e o carro não vai pegar. Você vai dar a partida, quando terminar o teste, você liga que ele pega e ele já faz a teste da carga do alternador. É um teste bem legal. Eu vou achar aqui no esquema elétrico qual que é o fusível da ignição para a gente poder ligar o... Tem um nome engraçado esse negócio aí que o Diogo falou, mas eu esqueci. Que é o nome? O nome do teste, deixa eu só lembrar o nome do teste aqui, ó. É o Power. É um nome de... É tudo boi, né? É o Power. Olha lá, é o Power 4 canais. Eu vou colocar aqui, ó. Aí o primeiro canal aqui, ele vai me pedir o quê? Aqui, ó. Battery Volt. Então, vamos colocar tensão de bateria. É um teste de compressão relativa, só que o software faz. Só que como ele usa inteligência artificial, ele vai pedir para mim acessar o site do Jung, lá, que eu esqueço o nome dele, e lá ele gera uma senha que é gerada diretamente dentro do software aqui. O software aqui do aparelho aqui gera uma senha, tipo um token, uma contrassenha, e ele libera o acesso para o software fazer o cálculo. Por quê? Para não haver mais cópias. Vocês vão ver que esse teste é igualzinho um teste que já existe em alguns aparelhos aí. Só que ele não consegue ser eficiente igual esse daqui, pelo fato de que você agora precisa ter o autoscope para acessar esse sistema aqui. Então o velho ucraniano lá, que eu esqueço o nome dele, o Igrofield bolou esse sistema de inteligência artificial que você tem que acessar. Eu vou pegar no esquema elétrico aqui já voltamos para a gente fazer a análise. Eu vou ligar bateria, vou ligar a pinça do pico, né? Porque o Diogo fez favor de não mandar a pinça de 600. Eu vou ligar a pinça do pico, vou ligar ele e vou ligar aqui o... Which left and never left. O Diogo fez esses nomes aqui, que eu esqueço o nome desse trem aqui. Mas resumindo, isso aqui simplesmente é um Flash Power Reaper de peripulo do trigão. Resumindo, você deixa desligado e dá a partida. Ele vai pedir. Quando ele pedir, você liga, ele faz um jump aqui dentro, libera a faísca, o carro pega e ele já faz um teste de alternador também. O nome disso aqui, depois o Diogo escreve aí no comentário, aí, que eu não lembro o nome dessa piroca aqui. Já voltamos. Então vamos lá, Pedro. Pode... Então vamos lá, pessoal. Marinho Garage. Vamos lá pro Elpar. Marinho Garage 113. Não deu para ligar o desliga e desliga. Por quê, pessoal? Pelo esquema elétrico do doutoria aqui, ó. Eu podia usar esse fusível F19, o F29 e o F30. Só que o peste aqui, ele grava defeito. E quando eu ligo o Curt Power Off ali, eu ligo ele. Ele não aceita, porque aí ele grava o erro na memória de varia e o carro não pega. Então não vai dar para fazer a carga do alternador, vamos fazer o resto. Então vamos lá, estamos com a pinça já, ó. A gente tem uma pinça aqui que é 1 mV por divisão. Então a gente vai pôr a pinça de 600 aqui, ó, 1 mV de divisão, que ele também tem as mesmas pinças que a mesma pista do pico. Ele tem até o transdutor do pico aqui pra você acertar ele. Beleza, tamo aqui. Liga o canal 1 na bateria e pinça no canal 4. Vamos colocar a nossa pinça aqui de corrente. Tá? Tá aí já. Zeradinha, não precisou nem zerar. O bicho zerou sozinho. Tá? O que, que o Pedro vai fazer? Eu vou pôr pra gravar aqui, ó. O Pedro vai acelerar até o fundo e dar a partida. Vai, Pedro. Acelera e segura. Ah, não para, meu filho. Vai, segura de novo. Olha lá. Vamos ver se ele não vai dar pau na gravação. Aê! Pronto. Vamos ver se ele não vai dar erro, porque o carro pegou no meio do processo. Então a gente vai vir aqui, ó. É o Power. Vamos dar play. Ele vai se conectar, nesse caso, desse software. Como ele usa inteligência artificial do programador, ele vai lá no servidor pegar. Então ele vai precisar estar conectado à internet para evitar clone. Você vai pôr a carga da bateria, 340. Tá aqui, ó, 340 de CCA. Bateria CCA, canal 1 voltagem, a pinça 1 mV, gasolina 4 tempo, ok. Ele vai acessar o software, ó, lá, e vai na nuvenzinha, ó, e vai coletar dados lá, né?
Vamos ver se ele não vai dar nenhum tipo de erro pelo fato de ter dado dupla partida. Vamos ver se ele vai dar ziriguidum ou não. Demora um pouquinho porque é online, né? A gente tá fazendo esse teste online. Ah lá, deu tudo certo. Então vamos lá. É, voltagem inicial da bateria 12.7, claro, uma bateria nova. Carga da bateria 90%, né? É, voltagem foi a queda de tensão 8.8, aquilo que a gente explica no curso, porque a gente ensina o aluno a fazer tudo isso manualmente. A corrente da bateria 550, 150% a carga da bateria, 340 é o CCA que eu informei. No motor de arranque, né, a solenoide conseguiu 26 amperes. O tempo que a solenoide demorou a tracada, 14 milissegundos. A corrente de partida, né, que é o pico, corrente de bico 680, tá? O ideal aí 680, 630, o ideal 680, então entre 290 e 810, beleza? É legal aqui que se tiver aquecimento aqui, ó, nesse fio aqui, ó, principalmente na linha Volkswagen, a gente consegue pegar aqui. No teste de compressão, tá? A gente tem um teste meio aleatório, né? A gente até desconsidera esse teste aqui, por quê? Porque esse carro é um carro, né? Vocês podem ver que agora ele tá bem bonito. Eu vou até ligar aqui pro Pedro, vou até pôr o fusível no lugar, só para vocês verem esse carro em funcionamento, você vê que delícia esse carro tá. Tá? Pedro, apaga as memórias aí e dá a partida enquanto eu falo aqui. Apaga as memórias primeiro. Então, o que acontece? É um motor que tá sereno, sereno, sereno. Ele tem uma pequena... A gente fez o teste de compressão, né? Ele tem um cilindro, tá? Ele tá dando 180, 170, 160 e 170. Não, é 180, 170, 165 e 170 e 5, tá? Então eles estão bem ali, bem próximo mesmo, né? Você pode ver que por isso que deu aqui, ó, tudo bem próximo. 95, 100, 73, 85. Né? Mas se vocês verem o carro funcionando, ó, sereno, gostoso, tá? Isso é uma característica de um carro que veio de vários problemas. Andou muito tempo, fora de ponto, com problema de comando irregular. Então ele vem de um monte de problemas, né? E agora acertou esses problemas, beleza? E aqui, ó, a gente consegue ver que tá tudo em ordem, né? Aqui a gente consegue ver a análise da compressão. Essa análise da compressão, ela é uma análise bem legal, porque ele consegue pegar os eventos, ó. Cada um desses daqui, ó. Se a gente for lá, ó, voltar aqui, ó, a gente vem aqui, ó, e ele informa pra gente que ele tem, ó, número de ciclos, 18. Então ele deu 18 voltas, né? Foi até excessivo a nossa partida. Você vem contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, eu não contei isso aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, cada vez que o pistão comprimiu, ele pegou essa compressão. Então, você pode ver que, no geral, né, ó, a gente tem uma média boa. Seria condenar algo aí? Sim, se fosse um carro que viesse, por exemplo, o carro no sincronismo, todo perfeito, ele vinha apresentando alguma falha, certamente eu condenaria algo aí. Mas como é um carro que está funcionando sereno, perfeito, andando bem, a economia desse carro mudou drasticamente depois da manutenção. Então é um motor que veio lavado, é um cilindro que veio muito lavado, é umas válvulas que veio muito carbonizada. É um carro que acabou de ser ligado, então a gente não teve tempo de pegar pista com ele, dar uma carga, dar uma potência nele para ele dar uma limpada. Foi aplicado o produto da Fex, tanto na partida frio como no tanque. Então esse produto vai agir ainda, a gente vai ter uma melhora muito significativa nesse sistema. Mas o que eu quero mostrar para vocês é a capacidade do software de medir individualmente as compressões individuais de cada evento que teve. Quem fez o curso de osciloscópio com a gente já viu essa imagem aqui, né, ó. Essa imagem aqui, ó, foi a primeira partida, né, que ele não conseguiu segurar, e depois a partida que ele fez a análise.
Então isso daqui tá, a gente explica cada coisa pro aluno. Então aqui a gente tem a queda máxima, né? Tá vendo? De tensão foi 8, de amperes 560. Tudo isso aqui a gente explica pro aluno no curso, tá bom? Às vezes o aluno não tem um equipamento como esse, mas ele tem ele tem como fazer esse tipo de análise aqui. Então você pode ver, ó, que é um motor limpo, sereno, tá? Perfeito. Você vê que ele não tem nenhum tipo de falha, nenhum tipo de vibração, tá? Mas é um motor que veio de um problema muito grave. Foi muito tempo andando totalmente danificado, com avarias, com falhas. Então a gente desconsidera, porque com o produto da Fex a gente vai ter uma melhoria muito boa e muito significativa quando esse sistema agir e limpar. O carro tá sereno, tá gostoso, tá bom de andar pra caramba, né? Então a gente até desconsidera em primeiro momento essa análise aqui. O sistema viu? Realmente ele viu exatamente o que a gente achou fisicamente, né? Ó, a gente achou 180, né? 170, 175 e 165. Você vê que ele é tão minucioso que ele pegou pequenas variações, tá? Ele pegou variações aí de entre o máximo e o mínimo de 15 PSI, que são coisas que só no andar com o carro a gente vai ter uma melhoria muito boa nesse sistema. É só para você ver como o sistema é diferenciado. E até 15%, né? A gente sabe que é aceitável, né? Do melhor pro pior, né? Mas a gente sabe que esse bichão aí, agora com o comando original, vai rodar bonito, né? E espero que vocês tenham gostado, tá? Isso daqui não tem como, tá? É feito dentro do software, tá? Então isso aqui é algo que é feito dentro do software do AutoScope. Você tem que estar online, a gente está online aqui, tá? Para conseguir esse gráfico aqui bem ajeitado aqui. Deixa eu dar um aumento aqui. Tá? A gente aumentar aqui, ó. Isso. Aí. Tá? E é bem legal aí, ó. Tá? Bem, bem bacana mesmo. Show de bola. E também dá para fazer esse teste aqui com mesmo o carro entrando em funcionamento, tá? Eu vou ver se eu consigo fazer para vocês aqui. Eu vou fechar aqui, ó. Eu vou só salvar esse aqui, ó. Arquivo. Salvar arquivo. Sim. Vamos pôr aqui, ó. O Prisma. Comando. Trocado. Tá? E também dá para fazer quando o carro entra em funcionamento, tá? Eu vou voltar aqui para a tela. Pedro, pode desligar por enquanto. Pode desligar. Você pode vir aqui, ó. Ui, meu Deus do céu. Vamos voltar aqui para o oscilograma. Vamos em moto. Espero que você vai precisar ligar, Pedro, para mim. Fica lá. Vou aqui colocar em El Power aqui de novo. É, o canal 1 já está ajustado. E o canal 2 eu só tenho que ajustar aqui a pinça. Principalmente por causa que ela é 1 milivolt por divisão, tá? Então o que que o Pedro vai fazer? Agora o carro vai pegar, tá? Então eu vou colocar para gravar. O Pedro vai fazer o que lá? Ele vai ligar o contato, ligar o farol alto, puxa aqui, ó, segura puxado, 1, 2, 3, 4, 5, desolta. Da partida, o carro vai pegar, o carro entrou em funcionamento, o Pedro liga o farol alto, puxa, 1, 2, 3, 4, 5, solta, soltou, e agora eu não lembro se pode desligar o carro ou se só para a gravação. Desliga, Pedro. Acho que desliga o carro agora, e acho que agora para a gravação. Isso, aí vamos lá, vamos ver se eu fiz certo, né, pessoal? E vamos dar play aqui, vai conectar o servidor, vamos ver se ele vai dar certo. Ah lá, deu tudo certo, já tá tudo preenchido, acho que agora ele vai pegar a carga do alternador, vamos ver. 1 vent for another.
Vamos lá. Tarará, acho que agora ele pegou a análise. Olha lá, agora ele fez tudo. Olha lá, pegou, pai. Então vamos lá. Ó. É, lógico que agora ele não fez o teste de compressão. Mas olha lá, a bateria continua com a eficiência top, né? É 12.2, deu 13 volts que a gente tinha acabado de desligar. 90%, 8.9 foi a queda, a carga na partilha 490, claro, porque agora ele pegou, né? Foi bem mais rápido. 145%. O motor de arranque na solenoide aqui na hora que ela tracou 27 amperes. Tempo 13 segundos, um tempo excelente. Corrente atual 600 amperes, corrente requerida da bateria na partida 650. Compressão, a área foi September Flow Compression Missouri, não foi detectada e foi suprida essa informação. É, máximo voltagem 15 volts, foi a carga máxima que o alternador gerou. Coach Charles foi na hora que ligou o farol 14,95 e o Ripple 51 milivolts. É um Ripple muito alto, a gente ensina no curso também o pessoal pegar esse Ripple, né? E sabe que isso aqui não pode ser maior que 100 milivolts no geral, né? Maior que isso a gente tem um problema na placa de diodo, tá? Uma tensão maior que o normal aqui, né? Um regulador de tensão. Então aqui a gente consegue detectar várias coisas, tá bom? E aqui foi, deixa eu ver aqui, aqui é o gráfico de novo da corrente, e aqui o cinza provavelmente é RPM, não sei se é RPM, não sei o que é o cinza não. O consumo de corrente calculado, beleza, bem bacana aí. E aqui a tensão, né, tensão da bateria é o laranja e corrente é o vermelhinho aí. Isso aqui a gente ensina tudo no curso, o aluno pegar manualmente. Tá, você já tem bastante vídeo. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado aí. Carrinho ficou um nojo de bom, né? Olha que coisa nojenta que ficou. Amanhã nós vamos sentar o porrete no bicho e vai ficar um nojo ali, tipo, top, original. Cara, aquela coisa linda. Tchau, pessoal. Um beijo do gordo. Tamo junto. É o pai. Então tá aí, pessoal, ó. Aí, ó, estamos aqui com Prisminha, né? Linha GM, pessoal, você fez esse tipo de intervenção, cabeçote, comando, essas coisas assim, grande. É isso aqui, ó, quinta marcha, tá? E andar aqui, ó, 100, 120 por hora, e ver como o carro vai se comportar, ó. RPM baixa, né? Lógico, um pouco mais alta que o normal, porque é um carro 1.0. Se a gente tivesse com um carro aí, talvez 1.6 ou 1.8, a gente estaria com uma RPM um pouco menor nessa velocidade, mas é até normal essa RPM aqui para esse tipo de motor 1.0. Mas o que mais interessa, pessoal, o que mais interessa é isso aí, ó. Você mantém uma velocidade, né, e o carro não apresenta qualquer tipo de solavanco, falha. Né? Se nós tivéssemos algum problema de sincronismo, ele ia piscar a luz, essas coisas desse tipo, tá? Isso aí é só para vocês conhecerem o processo direitinho. Muitas vezes a pessoa, eu posso ir buscar o carro? Aí eu falo, não pode, que eu ainda não andei. Porque o que é o andar? O andar é isso aqui, pessoal. Você pegar uma rodovia e manter uma determinada velocidade durante um tempo. E isso faz toda a diferença no teste, para saber se esse teste é... se o carro realmente ficou bom, não ficou, entendeu? Tudo é feito basicamente nesse teste aqui, ó. Eu não fui direto, né? Podia andar um pouco mais, mas o carro não tem sem parar. Então, para o carro não ter sem parar, eu vou ter que voltar ali, porque eu não peguei, eu não tô, só tô com cartão, não tô com dinheiro. Aí não vai ter como pagar o pedágio, não sei se paga no débito lá, se não paga. Então, para não correr o risco, é melhor a gente nem ir até o pedaço. E agora o que eu faço? Eu pego a rodovia voltando aqui e a gente já vê direitinho se o carro ficou show de bola. Eu
vou atender o telefone aqui, tem um número me ligando aqui, final 5314, eu acho que é o dono do carro. Pera aí. Vamos pegar a rodovia. Eita, lasqueiro, olha como o cara tá andando com o carro. Misericórdia. Pai do céu, que coisa de louco. E ali, ó, o cara aqui deixando o Honda antigo, hein? Esses Honda antigos quando pifa. É só Jesus na causa. Não tem peça, não tem nada esses carros. Esses Honda antiguinhos e os Corolinha, os antiguinhos, antes do Brad Pitt. Uxi, Jesus do céu. Isso é uma agonia. Carro que não tem esquema elétrico. Não tem nada. E o cara vai te embora. Aí vai bater de novo, caralho. Quase bateu de novo. Meu Deus, o povo é tudo doido. Rapaz, não sair perto desse homem, né? No Vivo Guard. Olha aí pra vocês verem como o cara tá andando. Se liga no retrovisor lá. Olha lá, olha lá. Fala, meu pai. Olha ali, ó. Fala, meu pai. Jesus. Olha que coisa boa. Terceirinha, 90 por hora. Pé, bombando. Ó, quartinha. Quartinha, cento e... Quartinha, 112. Abri mais um pouquinho, tá, pra dar uma descansada. Aí, ó. Olha lá. 124 RPM. Rapaz, aqui faz 18 km por litro. Acaba andando nessa pegada aqui, ó. Ai, que tudo. Era o dono do carro mesmo ligando, pessoal. Não teve jeito. Mas tá aí, pessoal, manteve uma velocidade sem falha, sem corte, sem nada. Show de bola. Vou frear aqui, radarzinho aqui a 110. Vou frear. Passar 90 pra garantir. E bora chamegar de novo. Tá aí, pessoal, show de bola. Ficou uma delícia. Uma coisa boa de bom. Show de bola. Vou manter aqui uma velocidade. Esse sapato de câmbio. Quando chega esses carros, esses alarmes velho, esse chenão da China, tá de arrancar tudo, mas não é meu carro, não posso fazer isso. Nojo. E não adianta falar estéreo direito, não dá, porque é tudo China, é tudo ruim, entendeu? Não dá, não dá. Eu compro, por que já não compro carro com o negócio já instalado? Instalando essas gambiarras, puta merda, viu? Pra quem não conhece, aqui é o Castelucho. Da perega, viu? Olha, devia tomar um vinho no Castelo. Olha que gostoso, ó. Lisinho, bichinho, ó. Ai, que tudo, bebê. Bora. Tive que parar o vídeo aí, vou juntar ele. Era o dono do carro mesmo ligando. Já tá vindo buscar. E vai-te embora com certinho. Com o Prisminha aí, ó. Gostoso, ó. Liso, hein? Que gostoso. Nem parece aquela carroça que veio. Ai, coisa boa de Deus. Beijo do gordo. Tchau. Ah, tá. Eu sei que vocês vão perguntar, deixa eu só fechar o vídeo aqui. Eu sei que vocês vão perguntar, mas fica 16, 22. Isso tudo é por causa disso aqui, ó. LED. LED. Deixa eu frear aqui por causa do radar. É LED, é xenon, é modo China. Aí vira isso aí, 16, 22, essas coisas ruins tudo aí. Tá? Onde você perguntaria isso, qual 16 aí? É as lâmpadas velhas. Coisa velha, China. China, China. De ruim. Tá bom? Tem esses códigos tudo aí. Dá como apagar? Tem. Arranca tudo e deixa original. Paga tudo. Fica tudo normalzinho de novo. Quando tiver com essas merdas, tem que andar com os códigos aí tudo aí. 16, 22, 19, 24. É tudo. Onde põe LED, vai acendendo. Cada um. Põe lá na lanterna, acho que é 16. Milha, 22 é lanterna, 16 é milha. Que mais? Eu não lembro. Não. 19 é farol. E assim vai. Beijo do gordo. Tchau.